Bem-vindo ao Clio Vlog. Deixe seu curtir e se inscreva aqui no canal. Salve galera, bem-vindo ao Clio Vlog. Então, rapaziada, vídeozão bem legal, um pouco diferente do habitual, mas um vídeozão bem interessante para quem tá querendo aí um pouco de conhecimento. Para quem me acompanha sabe que eu tô querendo montar um kitzinho solar, tô querendo aprender sobre sistema solar. E eu conversei com a Banggood, eles me enviaram um kitzinho bem legal de solar para eu poder aprender. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para quem quiser entrar lá e saber um pouco mais das especificações técnicas. Tem bastante informaçãozinha legal lá para quem quiser um pouco mais aprofundado. Eu vou mostrar aqui o kitzinho, vou dar uma explicação bem básica, porque eu estou aprendendo ainda. Mas deixa aqui nos comentários se vocês querem que, conforme eu for aprendendo, eu venha trazendo uns videozinhos, um vídeo ou outro, aqui no canal. Eu sei que uma boa parte que me acompanha é o pessoalzinho mais velho, o pessoal aí que eu sei que quer baixar um pouco a conta de luz, mas aí um pouco que a gente consegue economizar, que consegue colocar no bolso, a gente consegue investir aí no nosso Cliozão aí, consegue investir nos nossos carros, para quem tem outro carro aí que acompanha o canal. E quanto mais sobra, mais a gente consegue investir aí em outras coisas, a gente consegue colocar no nosso Cliozão aí para fazer uma manutenção. E é isso aí. É um sisteminha bem simples. Esse aqui que eu recebi é mais para realmente para aprender, para mais futuramente eu ir adquirindo outros equipamentos e a gente ir desenvolvendo, ir aprendendo e ver o que a gente consegue extrair desse conhecimento aí que a gente vai aprendendo. O kit que eu recebi também tem um deles que dá para usar no carro, para quem está trabalhando em home office, que nem aconteceu esse tempo atrás aí de dar o vendaval aqui para o sul, de ficar um bom tempo sem luz. Então, para quem estava trabalhando em casa que ficou sem luz, que precisava trabalhar e ficou em off, iria ajudar para quem tem carro aí e poder pelo menos desenvolver ou pelo menos mandar alguns e-mails. Então, eu vou mostrar o kitzinho aqui, ó. Chegou o kitzão, bem legal, e eu vou mostrar. Primeiro, placa solar. Essa aqui é uma plaquinha solar bem básica de 20 watts. É uma plaquinha realmente só para aprender, uma plaquinha que não carrega quase nada, mas para começar o sistema, já pelo menos para dar uma brincada, é legal. Lá atrás tem um conector positivo e negativo só, que tu vai ligar a fiação. E a plaquinha solar é de vidro aqui em cima aqui. Tem essa parte aqui de alumínio. Bem legal. Já gera alguma coisa. Aí veio dois cabos. Veio o cabo para ligar no acendedor de cigarro. E dois olhalzinhos, caso positivo e negativo, para ligar no inversor. Aí veio o cabo, dois conectores jacaré de bateria com dois olhal para ligar no inversor. Aí veio o inversor, esse aqui é o inversor, deixa eu mostrar aqui. Inversor de 1200 watts, só que esse inversor aqui ele é onda modificada, já vou explicar daqui a pouco. Ele é 12 volts, 24 volts para 220, mas também tem 110. Tem uma saída USB 2.0, liga e desliga aqui. E tem o controladorzinho de carga, que vai vir a carga do painel solar, vai entrar aqui, tá, tem a saída da bateria, para carregar a bateria, e tem dois aqui que tu consegue ligar uma lâmpada sem ser pelo inversor ou pela bateria. Já vou explicar depois. Então, já vou fazer de princípio, vou falar sobre inversor, porque o inversor, tu consegue ter ele em casa para uma futura saída. Tu consegue ele usar no carro. Tu consegue ligar ele através do cabo na bateria. Ou aqui, eu não recomendo ligar muito aqui, a não ser que seja reforçado o teu acendedor de cigarro, porque senão ele vai estourar a fiação. Ele consome mais. Eu sugiro ligar na bateria. Aí liga na bateria, aí tem os dois olhal. Aí você liga aqui. Aí você liga aqui. E aqui você liga a tomada que sai para os seus equipamentos, seu celular, seu notebook. Só que esse aqui é de onda modificada. O que quer dizer onda modificada? Onda modificada
tu consegue ligar eletrônicos, no caso tu consegue ligar lâmpada, tu consegue ligar TV, tu consegue ligar TV de LED, coisas que não tem tanta, que não puxa tanta energia. Ele é de 1200 watts de pico, mas se eu não me engano nominal, que é o básico ali, ele tem de 800 watts tu consegue ligar, mas já é coisa pra caramba pra um sistema solar, básico, né, bem básico assim. Quer dizer, já 800 watts se tu usar já é bastante coisa. Mas se for ligar só lâmpada, tomada para carregar celular, né, ligar uma TV, tu consegue. Se ligar no carro, lógico, aí tu vai ligar o carro também, porque daí tu já consegue gerar energia para a bateria e a bateria carregar, para não descarregar toda a bateria, senão tu vai ficar sem bateria no seu carro. Mas já é uma saída. Para ligar motor, no caso, se você quiser ligar ventilador, geladeira, você precisa do inversor onda senoidal pura, porque ele é o que mais se aproxima à energia que chega na tua casa pela fiação. Esse aqui é mais... Tu consegue ligar também, mas aí ele vai reduzir a vida útil dos equipamentos. Resumindo, tu reduz a vida útil dos equipamentos. Não é que tu não consegue ligar, tu consegue ligar ele aqui. Ele vai fazer um barulhinho chato de apitar, mas... sei lá, numa saída uma vez ou outra, tu vai conseguir ligar sem problema nenhum. Mas ele quebra um galhão, tanto para o sistema solar, que ele é necessário, como se você quiser ter um em casa, para se você quiser viajar, precisa ligar um notebook, precisa ligar alguma outra coisa. Tem que parar aqui na frente. Tem que ligar qualquer outra coisa através do seu carro, aí no 12 volts ou 110. Aí vem o controladorzinho de carga. Esse controladorzinho de carga, ele já é um pouco assim, um pouco melhorzinho. Ele é de 60 amperes. O que quer dizer? Aqui, ó, ele tem especificação técnica aqui, ó. O que quer dizer? Ó, esse controlador, ele é 12,24 volts. O que quer dizer esse 12,24 volts? É como tu consegue ligar a bateria. Tu consegue sempre ligando em série, consegue 12, 24, 36, 48. Quanto maior o teu banco de bateria, quanto mais voltagem, menos é a descarga dela. No caso, eu quero fazer 24 volts, porque em 12 volts descarrega muito rápido. 24 já demora bem mais para descarregar. A minha ideia é fazer 24. Eu vou começar com 12, mas futuramente eu quero transformar para 24. Ele tem uma corrente de 60 amperes, quer dizer que ele aguenta muito mais placas solares. Então esse aqui já é um controlador que eu posso ir crescendo o meu sistema solar sem trocar o controlador. Esse aqui não é o ideal, esse aqui é o PWM. Tem o MPPT, que ele já é um pouco mais profissional, já é um pouco mais avançado. Só que aí tu vai comprar mais para frente, quando tu já tiver com o teu sistema solar já bem legal. Ele aguenta máxima voltagem, esse aqui de 60 amperes, 50 volts. E aqui, ó, em 12 volts, ele recebe até 720 watts, no caso é a quantidade de placa solar que tu precisa ter, 720 watts. Em 24 volts, 1440 watts. Então assim, ó, em 12 volts, 720, tu consegue ligar aí duas placas solar de 330, no caso vai dar 660, vai ter uma sobrinha ali para não, sabe, não trabalhar no limite. E em 24 tu consegue ligar bastante placa solar. Esse aqui é legal porque assim, ó, ele entra a placa solar, ele entra enquanto estiver gerando energia, ele vai entrar aqui, aí vai sair para a bateria. E a bateria vai chegar em 14 volts. E o legal é que tu consegue controlar o quanto de descarga tu quer. Tu quer que a tua bateria chegue a 11.9, que é o mínimo que todo mundo usa, 11.9. Que é para ti conseguir levar a tua bateria para vários ciclos por 4 anos, vamos supor. E quando ele chega a 14 amperes, ele corta. Porque enquanto tiver sol, vai estar passando corrente aqui. O sistema solar, a placa solar vai estar mandando carga, E ele faz esse intermédio de ir controlando. Quando chegar no pico, cortar. E quando chegar a 11.9, ele também desliga. Ele apita. O inversor de carga também apita. Esse inversor de carga, se não me engano, ele apita quando chega no mínimo. E o controlador, ele corta a carga.
Então, tu tem várias proteções. Tu vai colocar também a proteção de disjuntor, tu vai ter outros negocinhos. Por isso é legal a gente ir aprendendo, a gente ir trazendo os vídeos, porque passo a passo a gente vai aprendendo um pouquinho sobre o solar. Só que isso aqui tu consegue controlar bastante coisa, tu consegue controlar. Se tu quiser, não quero que ele carregue até 14 amperes, eu quero que carregue até 13,9. Então, tu consegue colocar 13,9 e ele carrega. Depois ele entra em flutuação. Para descarregar também, não quero que descarregue em 11,9. Eu quero que descarregue até 12. Tu coloca até 12. Quando chega em 12, ele corta. Ele não passa mais energia para os lugares. Que nem aqui, ó, tem o terceiro que é a luz. Tu consegue colocar uma luz. Não precisa nem da bateria. Tu consegue ligar uma luz direto aqui. Tu consegue ligar e desligar a luz pelo botão. Então, assim, bem legalzinho. Além das duas USB que tu vai ter aqui também para poder carregar, são duas USB, se não me engano, de 2.0. Então, assim, eu não sei nada, eu estou aprendendo para passar esse conhecimento. Então, conforme eu for aprendendo, eu quero trazendo aqui no canal. E nem eu falei, deixa nos comentários se vocês querem aprender sobre o sistema solar. Eu trago um videozinho, outro, não vou trazer com frequência, vou trazer um vídeo a cada, sei lá, um mês, a cada, pelo menos para atualizar, para ver como é que está funcionando. Por quê? Tô louco para saber como é que funciona o tempo de recarga de uma bateria, vamos supor, de 120 ou 240 amperes. Eu quero saber quanto tempo que descarrega, se fica a noite inteira ligado um banco de bateria. Mais futuramente, se eu conseguir fazer um banco legal para poder ligar a geladeira, deixar a geladeira ligada, eu não sei como é que funciona. Tu pesquisa esses vídeos, mas não tem nada tão claro quanto as minhas perguntas que eu tenho. Então, essas perguntas que eu tenho, eu quero gravar vídeo, eu quero deixar os vídeos registrados para quem um dia pesquisar sobre isso, poder encontrar essas informações. Tem muita informação sobre sistema solar no YouTube. Mas às vezes tem algumas perguntas que tu tem que tu não consegue achar as respostas. Aí quanto mais pessoas estiverem fazendo os seus testes, muito mais pessoas aprendendo, tentando ensinar, passando para frente, mais informação a gente vai ter para futuramente a gente conseguir aí a montar um sisteminha solar, porque é o futuro. Carro elétrico, sistema solar, isso daí tudo é futuro. Então, acho que quanto mais informação a gente souber, quanto mais aprendizado a gente tiver, mais a gente tem como debater, mais a gente tem como ensinar, a gente tem como trocar ideia, e a gente nunca sabe tudo, a gente sempre está aprendendo um pouquinho mais. E esse que é o aprendizado que eu sempre deixo aqui no canal. A gente sempre tá em constante aprendizado. A gente sempre está aprendendo. Eu aprendo muito com vocês nos comentários. Às vezes eu faço um vídeo, muita gente responde alguma coisa que eu não falei, eu acabo aprendendo, e num outro vídeo eu acabo trazendo o que eu aprendi. E assim a gente vai indo. Não é à toa que nós estamos com mais de 300 vídeos aqui no canal, porque aos pouquinhos a gente vai aprendendo e a gente vai passando essa informação. O solar é... Por mais que muita gente não torça o nariz, mas o solar, o sistema solar, energia solar, é futuro, e uma hora ou outra a gente vai deparar com isso daí. E é muito legal para a gente aprender, a gente saber para... pô, eu vi aqui lá no canal do Janzão, pô, eu sei um pouquinho, eu sei como é que funciona, eu sei como é que, mais ou menos, como é que é o sistema, como é que é o tempo de descarga numa bateria, quanto tempo. Às vezes um amigo teu quer montar, então tu já sabe essa informação, tu consegue trocar essa ideia com ele, beleza? Se você conhece alguém que está montando sistema solar, que quer montar um sistema solar, indica o nosso vídeo aí, porque nós vamos aprendendo aos pouquinhos. Indica o canal para quem tem carro, para quem tem Clio, para quem está querendo aprender um pouquinho mais aí nessa vida, beleza? Se gostou do vídeo, deixa aquele curtir. Se inscreve no canal se não é inscrito. Lembrando que o link está aqui na descrição do vídeo, para o kitzinho solar. Entra lá, dá aquela moral, dá aquela ajudada, beleza? Valeu, falou, fui!